Agora é o momento de ter a honra de receber o técnico de quem mais se fala no futebol brasileiro, né? Talvez tenha sido o técnico mais citado aqui. Mais elogiado, hoje, provavelmente. Né? Quase sempre elogiosamente. E agora está conosco. Tite, boa tarde. Boa tarde, Barreto. Prazer falar contigo. Bom estar com vocês. Prazer é todo nosso, Tite. Como é que você está avaliando esse momento aí do Corinthians? Como é que você recebe todos esses elogios? Eu vejo que tem momentos nas entrevistas coletivas em que você procura deixar claro que o time ainda não chegou lá, que o time ainda tem caminho para seguir. Correto, Barreto, inclusive acompanhando os comentários e as manifestações de vocês, da construção de uma equipe, do quanto ela precisa passar por situações difíceis, comprovar sua qualidade, a sua maturidade, está num processo de evolução, não fugir do reconhecimento que se faz a ela, do bom momento que ela tem, que ela está, não foge disso, não, a gente não quer, não está fugindo disso. Mas também saber que ela tem muito mais a crescer e nesses momentos decisivos também ela pode se oportunizar a confirmar isso. Os jogos decisivos mostraram o Corinthians talvez não tão fantástico, exuberante. No sentido exuberante, né? Os resultados foram mais apertados, o Corinthians empatou com o Santos, vence a Ponte por 1-0 com um lance discutido, aliás, daqui a pouco eu quero que você fale sobre a sua entrevista com relação à arbitragem. Você está esperando que seja assim agora, nessa reta final de Paulista e na fase decisiva da Libertadores, ou o Corinthians, num determinado momento, se evoluir como você quer, pode até se impor mais facilmente diante de adversários mais fortes? Barreto, eu tenho dito assim, ó, que a gente tem que ter a atenção de pegar a média dos nossos jogos. E eu tenho dito para os atletas, quando a gente chega nesses momentos decisivos, tu tem que pegar a média dos jogos. Nem pegar aquele lá embaixo, nem pegar a ponta de cima. Né? Mas aquela consistência da equipe, essa consistência ela é em termos ofensivos e ela é em termos defensivos, para que em desempenho tu possa ser melhor. Ela fez um grande primeiro tempo contra o Santos. Ela poderia ter definido o placar numa situação. O Santos cresceu no segundo e definiu, e teve a efetividade no lance, de empatar o jogo. Contra a Ponte, ela não fez um bom primeiro tempo, e ela veio bem no segundo tempo, aí sendo sim a equipe que tradicionalmente ela tem mostrado ao longo dessa campanha toda. Já falei aqui, enquanto você não estava conosco, quero repetir. Você acha que hoje a arbitragem brasileira está precisando dar um salto? O mesmo salto que, por exemplo, o Corinthians dá em termos táticos? A arbitragem precisava dar em termos de preparação? Barreto, quando a gente fala em melhoria do futebol brasileiro de uma maneira geral, a gente tem que olhar com muito carinho em relação à arbitragem. Eu não fico fazendo essa... Eu não faço essa observação para me eximir de responsabilidade, para justificar erro. Aí, cara, eu já passei dessa idade de ficar jogando letrinha para que eu possa ali na frente eu me beneficiar. Não sou assim, não fui assim no passado, não vou ser agora. Nós temos que olhar isso com sentido de profissionalismo e dar condições aos árbitros para que eles possam crescer também. Né? Eu falo em termos profissionais, eu falo em termos de investimento, eu falo em termos de valorização no aspecto financeiro. Eu soube, a questão de um ano atrás, eu não sei se ela se comprova, de que o árbitro nos últimos 7, 8 anos ele deve ter tido menos de 5% dos seus reajustes em cima de investimento, de grana, de pagamento, porque ele trabalha. Ele precisa, associado à sua atividade particular, paralela, de sobreviver, à sua atividade técnica, porque ele deve sentir muito prazer realizado em relação a isso. E essa preparação psicológica, lembro que uma vez, eu não sei se foi, qual era o programa específico, mas vocês fizeram uma observação extremamente interessante, de um árbitro que tinha trabalhado no sábado como árbitro e no domingo ele tinha ficado como quarto árbitro, e vocês comentaram, ele disse, poxa, ele ficou como árbitro durante o jogo, e a bola bateu no poste, entrou pouco, mas ela era perceptível ao árbitro. E aí vocês colocaram, será que o nível de concentração dele tinha baixado em função dele ter trabalhado um dia anterior e ter sido quarto árbitro no domingo? Poxa, a gente também precisa, eles também precisam de melhores condições para que a gente cobre. Aí sim, o gol da Ponte foi legal. Não gostaria de ser o técnico e o time da Ponte porque foi legal. Isso não quer dizer que nós não venceríamos o jogo, que nós empataríamos.
Isso também não quer dizer que daqui a pouco nós pudéssemos fazer o 2-1. Isso não quer dizer que nós não, pela melhor campanha, nós não merecemos passar por toda a campanha. Não, não estou falando isso. Estou falando de um lance isolado, que ele é importante para todas as equipes nesse momento. Agora, Tite, o comportamento do jogador brasileiro também não precisa mudar. Nós mostramos. E também no jogo do Corinthians contra a Ponte, tem um momento em que o Sheik, sabendo que não vai conseguir concluir uma jogada, tenta ludibriar o árbitro. Nesse caso, ele levou a pior. O árbitro percebeu, não deu pênalti, deu o cartão amarelo. Olha o lance aí, Marcelo. Ah, inclusive a gente está mostrando o lance agora. É da cultura do jogador brasileiro sempre tentar levar vantagem sobre o árbitro, Tite? Barreto, eu respeito a tua opinião, mas eu não concordo em relação ao Emerson. Eu tô vendo o lance aqui. Ele não ia tocar na bola, mas eu vejo um lance de contato que tu tem que deixar passar e nem dar cartão para ele. Se esse lance aí é fora da área e que há uns 10 metros mais e que há o contato, como está acontecendo do goleiro agora em relação a ele, eu não sei, não vou dizer, eu não sei se daqui a pouco não interpretaria como falta. Não foi falta, mas um contato físico que ele é do jogo normal e natural de um jogador que é de velocidade, que ele é de drible, que ele é de finta. Diferentemente que aí eu vejo em relação a reclamações com a arbitragem, eu posso falar de cadeira. Nós perdemos o campeonato, dois campeonatos paulistas, nós somos a equipe mais disciplinada. Nós somos campeões da Libertadores sendo a equipe mais disciplinada. Nós somos campeões mundiais sendo a equipe que tomou um cartão amarelo. Ela não fez 1-0 no Chelsea e ficou dando porrada e ficando na frente da bola para jogar. Ela tem um objetivo, ela passa isso, ela quer ser melhor. Ela tem essa ambição. Ela tem esse orgulho próprio. Eu também tenho, confesso, de ser melhor. Tite, parabéns pelo trabalho. Eu queria saber de você, eu vou num pacote, hein, Tite? Vamos lá. A primeira, o Corinthians hoje é o melhor time do Brasil? Melhor não. Que está apresentando o melhor futebol e está entre as duas que apresentam o melhor futebol, sim. Qual é a outra, então? Se você citou duas. Eu não coloquei a outra para não ser ostentoso e presunçoso e arrogante de achar que ela é melhor. Beleza. Que está melhor. E aí vai... Outra coisa, o Tite 2015 é melhor do que o Tite 2013? É mais seguro das informações que tem, dos conhecimentos que tem. Ele tem mais informações, ele melhorou no treinamento, na metodologia, ele virou um pouco mais chato, mas mais chato que eu diga é convicto de que a intensidade do treinamento e a concentração tem que ser alta. E nos trabalhos ofensivos, de fazer ultrapassagem, de agredir espaço, de dar apoio à profundidade, né? Esse ele está mais exigente. Então, o modelo 2015 você diz que é melhor do que o 2013. Agora, o que trouxe essa melhora em 2015, Tite? Acompanhamento de trabalhos específicos em times de alto nível que eles te proporcionam, principalmente essas movimentações ofensivas. Conhecimento das posições e funções do 4-1-4-1. E eu respeito opiniões divergentes, 4-2-3-1 é quase a mesma coisa, quase a mesma coisa não é a mesma coisa. São posições e funções diferentes, né, que requerem pequenos detalhes, mas que contribuem na engrenagem da equipe toda. Eu não tinha o total conhecimento, principalmente em termos ofensivos. Fui procurar aprender, fui procurar literatura que te permita interagir com eu falo basicamente aí com o Ancelotti, que abriu as portas do Real, de conversar esse respeito, apesar do sistema do Real Madrid, quanto ataque é 4-3-3, ele não é 4-1-4-1, porque são dois jogadores de velocidade que eles têm pelo lado. Se defende com duas linhas de quatro e dois atacantes, mas então buscar essas informações, esses conhecimentos para que possa, né, te informar. A partir do momento que eu tenho a informação na mão, aí a gente começa a trabalhar de acordo com o que se acredita, né? Seleção brasileira já tem o seu técnico e já tem o seu ciclo. Torço para que ela termine no seu ciclo quando termine a Copa do Mundo. Estou falando isso de uma forma muito tranquila. E a partir daí o Tite vai estar no meio do bolo aí com os técnicos que possam estar nela. E agora qualquer comentário a gente já ficaria divagando, né? Não é legal. Olha, eu assisti muito vocês, viu? Não é? Não estou fazendo bem. Todos os canais eu ficava pipocando, porque quando a gente tá trabalhando, o Edinho sabe disso, a gente não consegue fazer o acompanhamento da imprensa e não dá, tu fica tanto envolvido. Mas eu fiquei aí trocando canal, programas esportivos, as opiniões, os comentários, as constatações, porque também é uma forma de atualização minha.
Ele também me serviu para esse momento. Eu estou acompanhando todos vocês, dentro da ótica de cada um, por vezes é uma ótica tática, por vezes é uma ótica do cunho emocional, por vezes é uma ótica de organização de equipe, algum detalhe, algum movimento, alguma especificidade, a gente procura, de alguma forma, crescer, observar, estar atento, enfim, por aí. Te facilitou essa tua volta para o Corinthians, né? Já que você tinha trabalhado no Corinthians, já tinha um trabalho em andamento, você introduzir essa tua nova filosofia de trabalho, já que você já tinha pego o Corinthians e já tinha começado esse trabalho com alguns jogadores, já tinham jogado com você? Alguns permanecem eu digo assim, há uma mescla. Cássio, Felipe, Fábio Santos, Gil, Ralf, o Elias tinha trabalhado comigo, depois tinha saído. Emerson, são todos jogadores que ele permanece. E mais, acredito que umas 50% do grupo ele modificou. E modificação de 50%, eu não conheço ainda na plenitude, por exemplo, o potencial todo do Luciano, como utilizá-lo. Né? É por isso que eu falo muito para o Carilli, para o pessoal daqui. Eu preciso ter muito, estar próximo aos auxiliares que estavam antes, porque tu sabe como, às vezes, como até cobrar o atleta, que daqui a pouco ele pode reagir de uma forma positiva, num tipo de cobrança. Se tu exige demais, ele não te responde àquilo que tu procura, que é crescimento profissional. E para ajustar essas peças, essas variações, de ter, por exemplo, Mendonça de velocidade, ter Malcom, como a gente jogou, com dois jogadores de velocidade. Mas o que tem mais, e essa característica desse ano, em relação ao que eu estava, são essas opções ofensivas de maior velocidade, de maior agressividade. Tite, agora com relação à sua passagem pela